Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais. Ah. Menino dentro do carro. Você é magrão. Chega, cara. Você é menino. Vai vaiar? Só sobe o que quiser. Só sobe. Vai parar. Posso sapatear mesmo. Eu estou. Vai ter que dançar forró. Pode ir? O Giovana chega na rua. Eu estou com o pão líquido. Mesmo agora.
Pega o cano. Beleza.
Opa.
descansa. A boca dele. Deve ter pego muito bem, né? Fácil, mano. É. Gastei ele, marrei no pau lá. Ah, então pegou fácil. Mas cadê o pão? Toma. Não deu nem uma cornada. É. Amassou, né? Não deu tempo. Bom. Vai filmar essa manga também do ganso? É a manga do ganso. Quer copo, Guaraná? Cadê seu irmão? Tá ali. Tu vai ir, não? Tá com copo aqui. Vem cá, rapaz. Vem cá, você comeu pão tudo. Não tem almoço, não. Vem cá, você comeu salame. Ô, não tem almoço aí, não, hein? Hoje é pão e manga, meu filho. Não, mas faz você pena. Capim. Vai, não vamos todo mundo pra lá. Vamos atravessar, vai. Não vamos todo mundo pra lá, né? O problema é esse. Eu tô transporado já. Ô Matheus, você passa lá na frente, depois você levar aí pra nós. Na virada ali em cima, ele fica lá em cima filmando onde é qual é, subir com a marca ali. Aí que vai pegar um negócio legal, filmando, passar todos os carros ali, fica maneiro. É o bonito é ficar lá naquela árvore do Aer lá, aí vai pegar que é por cima do barranco. Pega o aço. Fica, Matheus. Esse videozinho você manda depois, né? Eu filmei o cara comigo, né? Jogador, pessoal, olha. Vou parar aqui, ó. Vou parar aqui. Eu vou.
Pode ir, ó. Tá tendo uma pé. Ô, pode ir. Açude, pé no açude. Não, pai. Pode ir direto. Eu tinha que entrar na caminhonete atrasando. Leva uma bia, sabe? Tipo isso. Tá brincando. Aí. O molequinho não vai não? O molequinho não vai não? Já tá ali. Manda vir cá, ué. Manda montar a caminhonete. Eu também quero ir, ué. Vem pra cá. Vamos caminhando aqui, ué. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né? Para que ele cresça cada vez mais.